Foi assim. Estava tudo a postos para se viver um dia memorável para o Conselho de Montalegre no que diz respeito a futsal. A Academia de Futebol e Futsal Abelhas Azuis sagrou-se campeã nos 4 escalões de futsal das camadas jovens da Associação de Futebol de Vila Real. Um facto digno de registro. Uma tarde de alegria, boa disposição, em torno de um projeto jovem a ter início em 2013, a conquistar títulos nunca registados antes por qualquer outro clube. O jogo com Vila de Perdizes, o último da temporada, foi meramente para cumprir calendário, uma vez que nada vinha a alterar a classificação final. Para o presidente da Academia de Futebol e Futsal Abelhas Azuis, Paulo Cruz, foi uma época única, com a conquista de todos os troféus que estavam em disputa. Um ano cheio de sucessos, penso que não podíamos pedir outra coisa. Acho que terminamos com o tetra, que é aquilo que uma pessoa sonha, isto é, ganhar em todos os escalões, penso que é importante, mas acima de tudo o que nos interessa é formar os miúdos, que possam fazer um desenvolvimento a nível pessoal como deve ser, e penso que nós estamos a fazer isso, e isso reflete-se na forma como eles jogam, o fair play, a amizade que têm, a união. Isso é fruto também do trabalho que os treinadores têm vindo a fazer ao longo deste tempo. Isto é para os miúdos se distraírem durante o fim de semana, também para criarem um amor à nossa terra, e por isso, se pudermos fazer uma nova equipa, sim senhora, se não pudermos, continuamos como estamos, que acho que estamos no bom caminho. Fátima Fernandes, vereadora do município de Montalegre, felicitou todas as pessoas envolvidas na academia, mas o destaque foi para todos os campeões, e foram muitos. Estão de parabéns os atletas, mais de 80 jovens que aderiram a este projeto em boa hora, e os seus pais, que com todo o empenho os trazem, que os apoiam e apoiam esta academia, que cultiva os seus filhos, não só no aspecto físico, mas principalmente no aspecto psicológico, de valores, de partilha, e isso é o que é mais relevante. E, portanto, eles são os campeões. São campeões em termos dos resultados desportivos, o que deixa o nosso concelho muito orgulhoso de termos jovens com tanta qualidade desportiva, mas principalmente pelas pessoas que eles são. São verdadeiramente uma família, é aquilo que nós podemos ver em todos os jogos, em todos os treinos, a partilha, a interajuda, e isso é que é notável. Portanto, é nesta senda que devem continuar. Os líderes das equipas técnicas, felizes com as conquistas, não as menosprezando, realçam a formação de jovens entre os 5 e os 19 anos de idade, que chega às 8 dezenas. Um ano tão cedo não se vai voltar a repetir. Não vejo nenhuma equipa, nem mesmo nós, para o ano, conseguimos fazer esse feito. Há 4 campeonatos de formação futsal, e nós ganhamos os 4. Já ano passado tínhamos ganho 3, em 4 possíveis ganhamos 3, só tínhamos 3 equipas. Não tínhamos júniores, este ano tínhamos júniores e conseguimos ganhar as competições todas em que participamos. Só falha uma, que foi pena, foi os júniores que não conseguiram ganhar a final fora da taça da Associação Vila Real. Os juvenis conseguiram, foi o primeiro ano, e foi um ano excepcional, um ano de sonho. E um grande ano, acima de tudo, por causa do, não é só do título, é de estamos aqui para formar grandes homens. E acima de tudo foi um ano muito agradável, principalmente para mim, porque conseguimos a manutenção no Campeonato de Perio. Já daqui dar um grande abraço ao Zamanelli, o sacrifício que tem passado, e ele sabe bem, juntos temos lutado por muitas adversências. E claro, aqui os miúdos é outra realidade, é muito mais simples trabalhar com ele, porque é outro futebol, mas acima de tudo nós estamos aqui para formar homens e criar grandes amizades e grande ambiente. O título bem é a cereja em cima do bolo. Acabou por ser fácil, porque tínhamos uma qualidade acima da média, embora fossem miúdos que viessem do futebol de 11, mas a qualidade que eles tinham, o empenho e a dedicação fez a diferença, e acabou, não foi fácil, nada na vida é fácil, mas acabou por se tornar realidade. E foi uma época excelente a todos os níveis. O futuro é risonho na formação. Representantes do Centro Desportivo e Cultural de Montalegre e da Associação de Futebol Vila Real congratulam-se com este facto. Com grande satisfação que eu vejo atletas, campeões distritais que foram meus alunos. Portanto, mais uma vez este ano, Montalegre, Abelhas Azuis foram a hegemonia do futsal no distrito. Pois venceram, tanto no escalão de infantis, iniciados, juvenis e júniores,
Portanto, estão de parabéns toda a estrutura, a diretiva, treinadores, atletas e familiares de atletas. Em termos do panorama de futsal no distrito, nos escalões de formação, que está a fazer um bom trabalho e também tem contribuído o Montalegre Abelha Jesus para isso. É de louvar, é um trabalho que está a ser desenvolvido e bem. Há que dar o mérito a quem pegou neste projeto e assumiu com unhas e dentes. E tudo isto está a ser estudado e trabalhado também no sentido de dar continuidade a todo este projeto e todo este trabalho. Na equipa sénior do Centro Esportivo e Cultural, que também, Montalegre, também muito bem, garantiu a manutenção no Campeonato de Portugal Prio. Agora é de dar os parabéns a toda esta estrutura, a todos estes miúdos, que no fundo, para além da formação, é sempre bom formar e bem. Mas formar com vitórias sabe sempre melhor. As sementes estão lançadas e a germinar. Carina Luís, a ex-abelha azul, a jogar atualmente no grupo desportivo de Chaves e já chamada à seleção nacional de sub-17, veio festejar com os amigos orgulhosamente. Ah, é muito bom, tenho muito orgulho neles, mas é muito bom. Está a correr muito bem, integrei-me bem no grupo, foi um prazer trabalhar com o Colmeia. E agora estou bem integrada com o grupo desportivo de Chaves. É um prazer poder fazer parte do futsal feminino e vou sempre dar o melhor de mim para conseguir os meus sonhos. A satisfação dos pais era contagiante, um orgulho total nos campeões. Muito bem, espetacular, um espetáculo, nós estamos sempre em grande. Em último, estamos sempre em primeiro plano, sempre. Os nossos meninos são o tudo do Montalegre, é o que dá a vida ao Montalegre. As Abelhas Azuis. Foi realmente um ano em cheio, foi muito bom. É assim, para além dos títulos todos, eu acho que é mais importante nisto tudo é a união dos miúdos, é toda esta camaradagem entre eles, esta amizade que existe entre os miúdos todos, pronto. Eu acho que essa união é que faz eles ganharem estes títulos todos e foi realmente um ano em cheio. Ganhamos tudo o que havia para ganhar, tudo. São estes lanches, são estes convívios, também nos movem a nós pais para acompanharmos os nossos filhos. Estamos sempre com eles presentes, eu acho que isso também é importante para o desenvolvimento deles, como pessoas, como seres humanos, que a gente esteja lá, que estejamos sempre presentes. Fazemos questão de os acompanhar, fazemos questão de saber aquilo que eles gostam e o futsal realmente é uma coisa que eles gostam muito. Foi um projeto que começou com muito pouquinhos e já tem agora um número considerável de miúdos. Temos cada vez mais pais a aderir e a acompanhar os meninos. Isso notou-se hoje neste convívio que tivemos aqui, que houve muitos pais, houve muita participação, houve muita gente a ajudar, houve muita gente a querer ajudar também e acho que anda toda a gente satisfeita e principalmente os nossos meninos, que é isso que importa, é esse o principal objetivo, fazer deles uns homens da manhã e é assim. Eu acho que esta escola de futsal é também uma escola de formação, como pessoas, como miúdos que eles são, que andam mais juntos, mais unidos, são mais amigos. Os nossos jovens são os campeões, que são miúdos empenhados, que jogam muito bem, que são os atletas, que são bons meninos, que são estudiosos, estes só têm qualidades, e que são os campeões. Um ano em beleza, um ano em beleza, um ano completamente vitorioso. Já o ano passado também... Esta mesma equipa, praticamente toda a gente, também conseguiu quase este feito. Este ano foi ganhou-se em todos os escalões e por agora vamos tentar. Mas o importante é os miúdos passarem o tempo, entreterem-se aqui, o convívio, e isso é o importante. Depois é lógico que gostamos de ganhar, toda a gente gosta de ganhar. Podemos esperar na próxima época? Perguntamos. No futuro, para o ano, vamos arrancar com mais escalões, vamos ter petites terrinas, vamos conseguir fazer uma formação mais alargada, a pensar no futuro, e acima de tudo vamos trabalhar da maneira que temos trabalhado até agora. Temos um currículo de 4 anos, temos 7 títulos distritais ganhos, temos uma taça distrital, e vamos continuar nesse trabalho, porque este trabalho é que nos está a dar alegrias, está a dar-nos vitórias, está-nos a dar formação a pessoas e para já está tudo a correr bem. Agradecer aos pais, aos atletas, mas acima de tudo aos pais por confiar em nós e por continuarem a confiar neste projeto, que é um projeto que tem pernas para andar, talvez um projeto pioneiro a nível de concelho. Afinal de contas, como é conciliar o desporto com a escola e a família? É complicado? Meu Maduro!
Madureira. Olá. O meu filho é o da Claque, é o Madureira. O meu filho consegue conciliar melhor a bola do que a escola, digamos assim. Ele vive para isto. É a vida dele, a bola. A bola, a abelha Jesus. É complicado, é difícil. É muito difícil porque tu é assim, tens treinos toda a semana, tens jogos sábado, manhã e tarde, tens jogos domingo. É, toda a semana, desde setembro até agora, só agora que vamos começar a parar, só agora que há paragens. A família fica um bocado de parte, os amigos, os miúdos fazem um sacrifício, os pais fazem um sacrifício enorme, porque eles têm que estudar, que é acima de tudo, nós estamos aqui para formar atletas. Conseguimos fazer o feito de ganhar os títulos, mas muitas vezes é complicado, porque há altura de testes, há altura que eles não treinam, temos que compreender essa parte, e conseguimos, com muito sacrifício de toda a gente, pais, nós, famílias, nossa família, a minha família, toda a gente sacrificou um bocadinho para nós conseguirmos o que conseguimos este ano. Não, olha, eu acho que é precisamente o contrário. Se os miúdos andarem motivados, eles trabalham melhor, seja no que for. Portanto, aquilo que eu notei e falo pelos meus filhos é assim, se eles tiverem um objetivo, se eles tiverem uma motivação, eu acho que todo o trabalho que eles têm para fazer, fazem-no de melhor vontade, com mais dedicação, dedicam-se mais às coisas, porque andam muito mais motivados, mais satisfeitos, pronto, e eu acho que isso, o futsal tem sido muito positivo para todos os miúdos. Tem que ser, isso é obrigatório, faz parte desta academia, das regras da academia, é que eles cumpram primeiro com a escola, que sejam bons alunos, que se apliquem, que estudem, e depois então o futsal. Mas eles têm que estudar, eles sabem disso. Quando assim é, resulta, é perfeito, porque os miúdos percebem que têm que estudar para poder fazer aquilo que eles gostam, que também é jogar a bola. Uma coisa está associada à outra, uma coisa implica a outra, portanto, se eles estudarem, se eles forem bons alunos, se eles, ou alunos medianos, se eles se comportarem bem na escola, nós também lhes damos tudo aquilo que eles gostam, inclusive a jogar a bola. Querendo eles, querendo conseguem, portanto há sempre tempo para os estudos e para o futebol, para o desporto, é lógico. Eu quero jogar futsal, mas também tenho que estudar, por isso vamos ver. Ainda tenho que decidir. Mas vou continuar a jogar. Paulo Cruz agradeceu a todos que, de uma ou outra maneira, tornam este projeto uma realidade. Tenho que agradecer toda a colaboração que é feita pela Câmara Municipal de Montalegre, porque sem a ajuda que eles nos têm proporcionado não era possível termos a possibilidade de ter cinco equipas nos cinco escalões a atuar, através dos transportes. Também os nossos patrocinadores, evidentemente, que o apoio deles também é importante. É claro, também temos de agradecer aos pais e aqui aos amigos que vêm aqui todos os fins de semana apoiar-nos, porque eles são importantes para que isto seja uma união e uma família. Academia de Futebol e Futsal Abelhas Azuis sagrou-se campeão nos quatro campeonatos de futsal da Associação de Futebol de Vila Real, nas camadas jovens, infantis, iniciados, juvenis e júniores. Uma tarde de alegria, boa disposição em torno de um projeto jovem com 4 anos de existência, festa rija a comemorar a conquista de 4 títulos numa só época. O assegurado, o que diz respeito ao futebol. Parabéns aos campeões.